E aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é o brasileiro Felipe. E hoje, depois de 2 anos e uns 5 meses, pelo que eu me lembro, eu estou aqui de novo naquelas duas gomas abandonadas, aqui nessa fazenda aqui, ó, que eu achei há 4 anos, quando eu tinha 11 anos de idade. E, né, como é que faz uma boa cota que a gente não grava aqui? E da última vez que eu gravei aqui, bora entrar nessas duas gomas aí, relembrar, ou melhor, ver como elas estão hoje, né? Hoje em dia, 2021, novembro de 2021. Vamos lá então, né? Fiquem com o vídeo aí. Agora são 5 horas e 4 minutos da tarde e bora entrar na primeira goma. Eu só vou falar para vocês que eu estou com um pouco de medo que tenha alguém aqui dentro, mas de todas as vezes que eu entrei aqui dentro não tinha ninguém, então bora lá. Faz cota que eu não entro aqui, hein? Vou mostrar aqui para vocês tudo direitinho para vocês verem, né? Porque nos vídeos antigos que eu gravei aqui, eu vi que eu não gravei direito assim. Vamos lá. Começando a entrar. Olha só. Até que lá não mudou mobangs, mas continua a mesma goma que eu entrava aqui. Ah, então, putado, ó, eu só entrei por essa janela aqui desse cômodo, que aparentava ser de uma criança, menino, né? Porque tem esses coraçõezinhos aqui, rosa, parede. Porque, né, como vocês podem ver aqui, essa porta está trancada. Ainda tive que também, né, pular aqui, que é a entrada mais fácil dessa goma aqui. Eu não sei se tem alguém aqui dentro, mas é provavelmente não, porque eu estou falando que não tem ninguém falando nada, né? E aqui também, ó, é um pouco difícil de entrar aqui, porque tem esse mato aqui, mas tem como entrar sim. Vamos mostrando aqui, ó. Parece que aqui, putado, era o cômodo principal dessa goma. Podem ver, ó. Porque a porta da entrada dela está aqui, ó. Você está vendo? Então, vamos lá então, vamos ver. Essa goma está bem quebrada, né? Como vocês podem ver. E ela é uma goma antiga, pelo que eu sei. Eu só não sei exatamente quantos anos que ela tem. Mas eu acredito que seja uns 50, porque, por exemplo, olha só essa janela e porta de madeira. Esse tijolo aqui, ó, antigo. E ali, ó, vixe, aqui já cresceu o mato. Aquilo lá, putada, é um fogão a lenha, bem antigo. E vamos ver só. Eu só estou com medo que tem alguma cobra aqui, mas, né, aranha. Ah, esse móvel aqui, poltrona, que também, ó, antigo, ó. Só estou com o maior medo, literalmente, que tenha algum bicho aqui, mas eu creio que não. Mas o mato aqui não tinha antigamente. Cresceu mó o mato aqui. Vamos entrando então. Agora pisando assim, ó, telhado. Show. Gravar aqui, ó. Quebrou, desabou. Vamos entrando. Aqui a gente entra e vê isso aqui, ó. O telhado aqui está praticamente caindo e é melhor eu sair daqui, né? Vamos ficar mais ou menos aqui. Ó, telhadão, desabou, mano, já era. E aqui, ó, como eu falei, ó, essa goma deve ser considerada antiga aí, ó. Janela aqui, ó, de a portinha da janela de madeira, ó. Era dessa aí, ó. Eita, pega, esse piso aqui faz mó barulho. Mas tudo bem, ó. Mato. É um bang que sempre tem nela. Uma rachadura aqui, uma... E um adesivo aqui de caveira, de cobra. Esse aqui, esse aqui. Esse aqui deveria ser com certeza o cômodo de um filho ou um menino que morava aqui. E faz barulho essa goma aqui. Mas eu só tô com medo de alguém pegar minha bicicleta lá e roubar, mano. Vamos lá. Esse lugar aqui. Estou com o maior medo disso aí. Vamos lá, entrando aqui, agora, esse cômodo está bem gasto mesmo com a cota, olha só,
telhado aqui pelo menos está mais conservado, assim, eu diria, ó. Mas também tem furos. Aqui, vamos ver. Tem essas madeiras aqui, mas vamos entrar assim. Eu quero mostrar tudo para você mesmo. Para vocês verem exatamente com detalhes como está essa goma aqui. Que é antiga, com certeza. O mato aqui dominou esse cômodo aqui. Não, está dominando. É versão de carro. É que algumas vezes que eu entrei aqui nessas duas gomas, passou uma caminhonete preta aqui. De um cara assim careca, afrodescendente assim, meio mestiço, moreno, mas ele nunca parou e chamou a minha atenção. Mas eu já entrei nessa goma e nós também com alguns parças meus. Mas já faz um cota, uns 2 anos. Isso aí, ó. E o cômodo bem sujo. Escutei um barulho, mas, né? Essa é a impressão minha. Ou não. Olha só. Esse pedaço da parede está caindo. Vamos ver aqui. Olha só. O telhado aqui está quebrado também, né? Como sempre, é o mato dominando essa goma aqui. E esse é o cômodo, mano. Que na minha opinião está mais, sabe, com marcas da cota que passou. Olha só. Essa goma aqui pegou chuva, sol. Olha só. A janela aqui quebrada. Olha, mano, tá até cipó, tá vendo isso aqui, ó? Cipó. É. Eu acho que é colmeia de abelha ou algo assim. Olha, som de pássaro, normal. Ó, um pedaço de cama aqui, ó. Que tinha uma cama aqui, com certeza. Olha lá. Tudo quebrado, ó. Essa goma deve ter tantos anos de vida que essa árvore meio que cresceu e dali que foi descendo assim, crescendo e quebrou a parede dessa goma e entrou. Sabe? Isso aqui, esse lugar aqui está mó quebrado. Completamente abandonado. E aqui, ó, tem essa parte aqui, essa janela aí, aqui mais, né? O mato já está tomando conta dessa goma aqui. E aqui não vai dar para eu passar, porque aqui é meio arriscado. Mas até dá, mas eu não sou doido, mas ó. Aqui tem... Susto, caralho. Aqui faz mó som aqui, mano. De, sei lá, mano, de algo andando no mato, mas... Não deve ser nada, não, porque... Toda vez que eu entrei aqui nessa goma, eu nunca vi ninguém. Nunca bem distante acontecer, mas ó. Aqui era um... Ah, isso aqui, quando eu piso, faz barulho. Aqui é tipo um bem aqui, sim, pra você colocar roupa e lavar, que eu esqueci o nome. E ali é um banheiro que não tem nada demais. Porque se ali em cima tem uma caixa d'água, aí você não ia conseguir ver com certeza. Mas, né? Esse lugar, na minha opinião, não é perigoso, ó. Não tem ninguém. Essa goma está limpa, se eu diria. Essas marcas aqui são minhas e dos meus parceiros que tentaram subir aqui. Eu já consegui subir aqui em cima. Você meio que vai aqui atrás. Você corre, pula, segura com a sua mão. Ô, caralho. Ali em cima é seis escadas. Aí eu já fiquei em pé nisso aí, meu parceiro também. Olha aí, ó. E essa câmera, como sempre, desfocando. Aí, olha. Partiu ir para outra goma. Vamos lá então. Eu vou gravando tudo mesmo assim. Já comecei a gravar mesmo. Mas sai assim. E vai andando, aproveitando essa vista aqui, ó, de tarde. Solzão bonito. Vamos lá. Mano, eu vou pegar minha bicicleta, colocar aqui perto da goma. Eu estou com medo que passe um. Alguém aqui roube ela, mano. Na moral. Parte extra desse vídeo aqui, ó. Levando a minha bicicleta para aquela goma ao melhor perto. Porque se eu deixar aqui, pode me achar estranho. Tá ligado? Vou deixar mais ou menos aqui. Ah, e também um é bem que eu não mostrei como é o. Os lados exteriores da casa. Então, só assim, ó. Ó. A fenda você já viu quando eu mostrei lá. Vai assim, aqui do lado temos essa árvore aqui. Gramado ali, é mato. E ó. O lugar esse aqui é bem interessante e bonito, na minha opinião. Olha só. Aí pássaros. Deve ser umas pombas assim. Como eu falei, ó. Ali tem uma caixa d'água que está caindo. Aqui é o banheirinho.
matão aqui, acho que eu posso entrar. Eu tenho um pouco de medo, mas... Ai, cara, bati minha cabeça nessa madeira, ó. Mas cuidado, putado, ó. Madeirona feia. Velha. Pode ter cobra aqui, uma aranha, não sei. Olha, bambuzão. Bagulho duro aqui. O banheiro não dá pra entrar, mas... O banheirinho de sagoma aqui. Beleza, já mostrei essa goma aqui por completo, praticamente. E, né, como vocês puderam ver. Eita, cara, grudou bagulho no meu cabelo. Eita, porra. Tirei, beleza, vamos lá. Assim, ó. Vamos, essa goma aqui agora. Vamos lá, então, ó. Ó como ela é. E essa câmera aqui não quer colaborar mesmo. Eita, caralho. Aí. É, não passa ninguém aqui, praticamente. Ó lá. Essa goma aqui, a entrada dela, vou mostrar o lado dela também, tem que mostrar tudo, eu vou mostrar de casa. Ah, no último dia do ano retrasado, na manhã de uma, eu não sei qual dia era da semana, mas no dia 31 de dezembro de 2019, eu e mais dois parceiros meus chamados Gabriel dos Santos Rocha e Christian, viemos aqui nessa goma aqui, e a gente entrou nela. A gente até tirou foto que eu vou colocar aqui agora no vídeo para vocês verem. É isso, estou mostrando aqui o lado da goma. Essa aqui eu chamo de goma 2, porque aquela lá, que está lá atrás, a goma número 1, isso aqui é a 2. Outra caixa, duas caixas d'água aí. E aqui do lado rapidão, ó, essa floresta. E ali tem uns gados lá, uns bois, vacas. É o lugar, ó, lindo esse lugar. Mas vamos entrar no que é o que... Eu quero fazer nesse vídeo aqui, vamos entrar, né? Vamos relembrar, né? Dá até nostalgia, mas essa casa aqui ela é mais pesada. A entrada dela, vamos lá. Esse aqui é o cume da goma, eu não sei se tem gente aqui, mas ela já é escura. E parece que ela está mais conservada, tirando aquela parede lá que desabou. Vamos lá. Aqui é a entrada dela. Tem isso aqui, putada, não é confunda com sangue, isso aí é tudo, como é que se diz, putada? Corante vermelho. Isso aqui deve ter uns 6 anos, porque tem uns adesivos aqui, que eu já vou mostrar eles com mais detalhes, que tem a data, 2014 por aí no ano. Aí, ó. Parece que alguém acendeu vela aqui aí e manchou a parede, ó, sujou. Aqui, ó, tudo quebrado. Quer dizer, tudo sujo também com esses pedaços de madeira que era dessa goma. Olha só. Isso aqui é vela com certeza. O fogo. É, essa vela ou maçarico sai para fazer fogo, então. Olha lá. Isso aqui parecia ser uma carteira de escola antiga, como ela é. Bem parecida. Isso aqui também é corante, putada, não. Confunda. Olha só a janela aqui. Isso aqui. Essa janela aqui está linda aí, né? E aí dá para aquela visão lá. E olha só, que zica. Tijolos aqui, telhas, né? De tijolo. Tem um livro aqui, Montigão. E como eu falei, velho, o corante, ó. Esse aqui está sujo, meu corante. Pelo que eu sei, ele foi fabricado no ano de 2014 por aí. Um álbum de um time de futebol, acho que é do Guarani. Olha aí. E aqui tem uns desenhos que eu não vou falar nada, né? Só vocês verem aí, ó. Estou ouvindo alguma música, mano. Por ali. Mas tudo bem. Vamos entrar aqui então, né? Já mostrei aqui com detalhes. Aqui é uma sala, um quartinho ali, ó. Também de cor rosa, tem essa mesa aqui, ó. Que está aqui desde que eu conheci essa goma aqui. Essa aqui, essa garrafa d'água também. E tem uma porta da janela, eu iria chamar assim, que está conservada. Só não sei o que isso aqui. Acho que é bicho, não é normal. Isso aqui fecha, putada. Isso aqui fica mais escurão aqui dentro. Deixa eu fechar, ó. Tá feia, larga a ticha ali. Ah, mas ó, quando você fecha essa janela aqui, ó, fica escuro, mano. Aí dá medo, então, mas. Mas vamos deixar isso aqui fechado mesmo, tá? Aqui era onde fechava. Só que eu vou tocar nisso. Não, vou tocar assim, quero fechar. Nossa, velho. Que loucura. Eita, tem a... Eita, cara, aranha.
Bom, fechei. Funciona aqui lá pelo menos. Mas, né, ó. Olha aí. Borboleta aqui, ó, na teia de aranha. Tudo. Nossa, velho. Sai corta isso aqui, ó. Olha como fica escuro. Mas isso aí, ó. Vamos ver aqui então. Aqui. É que eu falo que essa casa, essa goma é escura, mano. Aí dá um medo, mas vamos lá. Primeiro, a pior parte que é escura. Tem esses bangs aqui aleatórios. Que eu mato, mano. Tem medo desse mato aqui, velho. Mas dá um medo, caralho. Olha, olha. Toma um susto até com o barulho da floresta, ó. Aqui é um cômodo que tá escuro. Isso aqui. É esse bagulho aqui. Beleza? Parede aqui, ó, cheio de teia de aranha. Gastona. Garrafa d'água. E aqui é um outro cômodo. Aqui também parecia ser o quarto de uma menina, uma filha. Se essa goma pertencesse a uma família, gostaria de ser guarda-filha. Só que é daquela personagem da Disney chamada Mickey, algo assim. Só que está quebrado e essa câmera não quer focar bem agora. Mas tá esses detalhes aqui, ó. Isso me dá um medo aqui. Olha só, que aqui aparentemente era um banheiro. E tem uma janelinha, né? Vamos arriscar entrar aqui, vai. Deixa eu mostrar aqui, vai. Vai pegar na câmera o que tiver aqui. Eu vejo na edição. Joel! O Tiririca! Peguei vocês, enganei vocês. Vocês pensaram que fosse outra pessoa. Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Puta que pariu, nossa! Nossa, agora eu fui humilhado com essa zoeira sua aí. Eu espero não ter mostrado algo lá forte. Ou algo assim que dê medo, tipo uma pessoa. Ah, é? Que eu vou ficar aflito. Mas eu acho que não deve ter nada. Ah, uma janela aqui conservada. Isso aqui, ó, tem até fecha. Deixa eu fechar isso aqui. Eita, caralho. Bagulho mole. Fechei. Minha mão não sujou, mas é nossa. E aqui, outro ponto da goma. Olha só que zica, parça. Olha só. Janela aqui conservada também, fechada. Deixa eu ver. É, pintura de dois revólvers. 3.8, se não me engano, é isso aqui, né? E aqui uma porta. Esses bangs aqui aleatórios, ó. Aqui um outro cômodo. Tem de nome esse bang que eu esqueci o nome dele. Um banheiro. Aqui está mais limpo. Janela quebrada. Esse banheiro aqui não tem nada. Tudo escuro, aliás. Pena que não tem uma lanterna, então não vai dar para eu mostrar para vocês. Pra você ver iluminar, ó. Só mato. Medo de ter onça que eu saci, mano. Mas vamos lá. Essa casa, essa goma dá um medo. Então, aqui praticamente uma área principal. Se eu ficar aqui, ó. Vou mostrar para vocês o detalhe. Você, ó. A entrada, a gente vem aqui camelando. É aqui. Fica aqui, ó. Aí desce esse local aqui, ó. Tem dois cômodos com o número 1 em romano e o número 2 em romano pintados ali em cima na porta. É, como vocês podem ver, também isso aqui é corante. Isso aqui é corante vermelho, putada, lembre-se. Alguém pintou as letras DVL aí na parede, no alfabeto fonético militar da aviação ficaria Delta Victor Lima, para quem não sabe. E esse cômodo também está sujo, como sempre. Papéis aqui antigos, datados de 2002. Vou mostrar pra vocês agora. Nas fotos que eu tirei quando naquele dia que eu vim aqui, no dia 31 de dezembro de 2019, ou seja, no último dia do ano retrasado, eu peguei esse mesmo papel. Ou melhor, eu vim aqui mais ou menos, tirei uma foto que eu vou colocar aqui no vídeo. Aí,
Eu vi esse mesmo papel que está aqui desde então, tem data. Deixa eu limpar aqui com o meu dedo rapidão. Deixa eu limpar. Deixa eu limpar com o meu dedo aqui. Eu não sei se vocês vão conseguir ler, ó. Pera aí. São Paulo, 6 de setembro de 2002. Isso, então, isso aqui tem quadro. Isso aqui tem 19 anos, mano. Esse papel aqui é das antigas. Olha só, falei que aqui tem bem antigo, mano. Aqui tem uma pasta que tinha esse papel, só que tinha alguns papéis. Não tinha só esse aí. Eles sumiram. É que tem essa parte aqui da goma, essa parede aqui, ó. Tá escrito Ordem, Temor e Respeito, né? E aqui é a portinha dessa janela que caiu no chão, como vocês podem ver. E aqui não tem mais porta. A porta devia ser aqui, mas está quebrada de mato também, ó. Entrando aqui, ó, engolindo a goma. Aqui sujeira que algum... que as pessoas que vieram aqui fizeram com barro. E aqui, esse cômodo aqui foi aonde caiu... ou desmoronou completamente a parede. E o telhado também que eu vi agora, porque... na foto que eu tirei, que eu vou colocar lá aqui na tela, que eu estava mais ou menos tipo assim, ó. Na foto, eu vou colocar ela aí no vídeo também. Foi no dia que eu vim aqui e que eu vi pela primeira vez, eu e os meus dois pais, chamados Gabriel dos Santos Rocha e o Christian, que tinha desmoronado essa parede dessa goma número 2. E não tinha esse mato, é claro, porque tinha caído recentemente. E olha, ó, telhado, ó, desabou, cara, tudo. Aqui também... som estranho, velho. Mano. Escutei algum som estranho. É que eu falo, essa goma aqui, número 2, mano, é que na minha opinião é a mais estranha de todas. Porque aqui dá. Aqui você realmente sente uma sensação assim grunha. E o vídeo tá ficando longo, 20 minutos. Mas tá 21, deu 21 agora, mas tudo bem. Aí aqui essa visão, né, que eu tive. Aí agora eu vou ir naquele mesmo ângulo de uma imagem que eu vou colocar daqui a pouco. Eu vou colocar lá agora. Pra vocês verem como é que estava a foto. Desabado aqui, dá pra você sair aqui de boa. Olha lá. Sair. O ângulo da foto que eu tirei era praticamente assim. Ou assim, ó. Eu vou colocar a foto aqui pra vocês compararem, ó. Beleza? Era isso aí. E, bom, putado, é isso aí praticamente, né? Então, putado, eu espero que vocês tenham gostado desse meu vídeo, de eu voltando nessas duas gomas abandonadas que estão nessa fazenda aqui, que eu achei quando eu tinha 11 anos de idade, há 4 anos, quando eu estava andando com a minha bicicleta, nessa estradinha aqui. E é isso, né? Eu espero que vocês fiquem com Deus. Deixa eu pegar minha bicicleta, que eu vou vazar daqui agora, porque eu já gravei o vídeo que eu queria. Ficou longo, mas pelo menos... virou um vídeo pra vocês verem, né? Porque faz 4 meses que eu não gravo vídeo no meu canal do YouTube. Faz uma semana assim. E é isso, né, mano? Falou!